portas abertas em dois endereços, Lucas. Formato do evento esse ano? Ele segue um pouco o que a gente já vem fazendo, né, de estar presente em dois endereços como se fosse uma única mostra, mas a gente procurou diferenciar um pouco mais esse ano os dois endereços, porque, em primeiro lugar, em Florianópolis nós não estamos dentro de um imóvel de construtora, né, o que já muda do histórico, e também porque é em Floripa que está acontecendo a Bienal, né, a Bienal de Design, e eu acho que tinha um porquê nosso de nos aproximarmos mais disso e até esse espaço que a gente tem a ver com isso. Então, eu acho que em Floripa tem uma pegada um pouco mais próxima da Bienal, apesar de serem os dois eventos complementares. Como você falou, em Florianópolis, a Casa Cor saiu de um prédio em construção para ocupar um imóvel histórico. Já foi fábrica de refrigerante, já foi Curtume, já foi concessionária, no final acabou tendo algumas festas aqui, né? Mas ele estava muito tempo abandonado. E eu acho que foi bom para os profissionais a gente sair de dentro de uma construtora, porque esse imóvel acabou nos oferecendo um pouco mais daquela experiência anterior da Casa Cor, de você conseguir mostrar uma transformação. Como no SIC, pô. Como no SIC, como no Morro da Lagoa, como na SC, né? E eu acho que isso tem um apelo de público, as pessoas acabam ficando curiosas pela transformação que o espaço consegue oferecer. O pé direito alto possibilita? Muito. Eu acho que isso era uma coisa que eu já vim ouvindo muito dos nossos profissionais, para que a gente realmente fosse procurar um imóvel que oferecesse ambientes mais abertos para a criação, né? E o pé direito ajuda muito nisso. E Itajaí, Lucas? Formato do evento. Itajaí, a gente deu uma mudada também pela implantação, fazendo com que o apartamento Casa Cor, que é uma constante no evento, né, ele tivesse uma cara um pouco mais de real. Tem os ambientes que chamam muito a atenção pela grandeza e tudo, mas também tem vários ambientes mais pé no chão, com o pé direito um pouco mais baixo, e eu acho que isso dá um equilíbrio bem legal entre os dois eventos. Como acontece essa curadoria, Lucas? A gente vê que cada ano que passa, tanto veteranos quanto novatos mandando muito bem. Como selecionar um novato? Eu acho que esse é tem dois grandes desafios no evento, né? Você escolher um bom imóvel e você ter um bom mix de profissionais. E esse bom mix de profissionais é a curadoria que você está falando, e a curadoria ela passa por alguns critérios, que é basicamente você ter alguns medalhões, né? O que é um medalhão? É o profissional que é muito falado já, é um profissional que é muito conhecido do mercado. Esse profissional contribui com a visibilidade do evento. E você tem que ter algumas apostas. E essas apostas é ir buscar um profissional lá em Xanxerê, lá em Chapecó e trazer para cá. É você trazer, de repente, um profissional que está muito pouco tempo no mercado e, por consequência, ele tem poucas amarras. Isso é muito bom. A gente tenta, nem sempre consegue, mas ter essa composição de três perfis de profissional que, no todo, se complementam e fazem com que o público tenha uma boa experiência.